aqui na horta, Dona Mônica. Vim aqui pegar o meu alface pra comer na salada. No almoço. Olá, Dona Mônica. Olá. Tudo bom, Ju? Que bom, né? Que maravilha. A hortinha é pequena, mas temos o que colher. Hoje eu quero alface e quero farofinha de couve no almoço. Pois não, comece a colher logo. Olha, delícia. Olha como é que tá lindo. Meu Deus, que encanto. Gente, faça a hortinha de vocês também. Tudo orgânico, se alimentar saudável. Mais, mãe? E tem uma sementeira ali completíssima de semente já. Olha. E já está. Dá pra vender, viu? Colocar a barraquinha na feira, mãe. Ah, mas a gente vai pôr barraca na feira o ano que vem. E a gente vai plantar bastante. Mas? Agora você vai colher as couve. Umas folhinhas pra comer hoje com farofinha. Ou suco detox pra mulherada que quer emagrecer. É. Afinar a barriga. É. É o meu caso. Couve diz que os ossos ficam de ferro, viu? Porque tem muitos nutrientes na couve. Ferro, vitamina C, vitamina B. É completo. E essa... A nossa colheita é só essa aí. Mas olha só. Que bandeja mais linda. E somente dois pés de alface. E hoje nós estamos despedindo aqui do nosso vídeo com essa colheita maravilhosa. E que vocês tenham um dia excelente. E muito obrigada. Deixe seu like. Inscreva-se no meu canal. Que Deus abençoe a todos. Tenham um excelente dia.